num vale encantado onde os rios sussurravam segredos antigos, as pedras viviam duas criaturas marcadas pelo mesmo céu, mas por destinos diferentes. O primeiro era chamado pelos habitantes do bosque de Vacarinho, embora não fosse um bezerro, e sim um pássaro peculiar. Um pássaro nascido sem asas para voar e sem pernas para caminhar. Seu corpo era uma esfera suave de penas cor de nuvem ao entardecer. E ele se movia pelo mundo, saltando, sim, saltando com a leveza de quem aprendeu a dançar com a gravidade. Para pegar frutos, rolava até as árvores e usava o bico com precisão para ver o horizonte. Subia colinas em pequenos impulsos, como uma bola de luz animada pela curiosidade. O segundo era Zarco, um pássaro andorinha, de asas afiadas e pernas ágeis. Zarco voava de manhã até a noite, buscando insetos entre as nuvens, construindo ninhos em penhascos altos, vivendo na correria do vento. Um dia, após uma tempestade que derrubou muitas frutas no chão, Zarco pousou exausto perto de Vacarinho, que saltava alegremente entre os frutos caídos, comendo com satisfação. Que vida fácil você tem, amigo, disse Zarco, com um suspiro carregado de fadiga. Você não precisa gastar energia voando até aos ramos mais altos. Não precisa lutar contra o vento. As frutas caem ao seu alcance. Você nem sabe o cansaço de ter asas. Vacarinho parou seu salto ritmado e olhou para Zarco com olhos que pareciam guardar o azul inteiro do céu, mesmo nunca tendo estado lá. É verdade, Zarco. Eu não conheço o cansaço das asas, mas conheço o cansaço de saltar quando a colina é íngreme. Conheço a dificuldade de alcançar um abrigo quando a chuva vem forte e não posso voar para um galho alto. Cada um carrega seu fardo, visível ou invisível. Zarco franziu a testa, confuso. Mas você não sente inveja das minhas asas, das minhas pernas, de poder ir aonde quiser? Vacarinho moveu-se um pouco mais perto, num salto suave. No começo, sentia, chorava olhando os outros pássaros riscarem o céu. Mas um dia, percebi algo. A felicidade não mora no que nos falta, mas no que fazemos com o que temos. Eu não tenho asas, mas aprendi a saltar com tanta graça que os coelhos me chamam para dançar. Não tenho pernas, mas rolo nas folhas secas e descubro caminhos que pássaros voadores nunca vêm. Minha limitação não é minha prisão, é meu jeito único de ser. Zarco ficou em silêncio. Pela primeira vez, não olhava para as próprias asas como um fardo, mas como uma conquista. Lembrou-se das primeiras vezes que voou, do medo vencido, da força construída a cada batida contra o vento forte. Lembrou-se da companheira que conquistou com cantos persistentes, do ninho que construíram juntos, gota de barro por gota. E você é feliz, Vacarinho? Perguntou num tom mais suave. Sou, respondeu Vacarinho, sem hesitar. Porque parei de me comparar. Minha felicidade não é igual à sua. É minha. Assim como a sua é sua, conquistada a cada voo, a cada dia de sobrevivência, a cada momento de coragem. Naquela tarde, Zarco não voou imediatamente. Sentou-se no galho baixo e fez algo que não fazia há anos. Olhou para dentro, viu suas asas não como instrumentos de cansaço,
mas como mapas de histórias voadoras. Viu suas pernas, não como suportes frágeis, mas como testemunhas de todas as terras onde pousou. Sentiu gratidão. Não uma gratidão vaga, mas uma gratidão concreta, pesada, como a terra lebe, como o ar. Ao partir já no crepúsculo, Zarco diz: obrigado, amigo. Hoje aprendi que asas e pernas não são apenas partes do corpo, são memórias conquistadas. Ninguém me deu minha habilidade de voar. Eu a construí com medo, com quedas, com persistência. É uma bagagem que carrego, uma bagagem que ninguém pode roubar, porque foi conquistada. Vacarinho saltou uma vez como um aceno, e eu conquistei a leveza do salto e a visão do mundo de baixo para cima. Ambos somos ricos, Zarco, cada um à sua maneira.